É melhor você correr. Oi, eu sou o Chuck, quer brincar? Amandinha, a gente não tava preparada pra todos esses bonecos. A gente achou que era só a Megan, e agora? Larsa, o que aconteceu? Eles sumiram. Eles desapareceram. Ai, virou várias cruzes ali. Será que eles morreram? O que aconteceu? Tem sangue ali no chão. Ai, eu não tô gostando disso. Como? O que aconteceu com eles? Eu não sei. Ai, Larsa! Olha! Não, eles pegaram a nossa alma de novo! Não é possível. As nossas skins estão ali. O que tá acontecendo? Não. Quebra esse bloco aqui pra eu saber o que tá acontecendo. Eu quero ir lá ver. Vai quebrar. Vamos lá ver. Ai, eu não consigo sair. Calma. Ai. Deu certo. Que isso? Ai, que nojo. Isso, tá cheio de sangue. Tem umas estátuas de anjo. Ai, será que eles estão trolando a gente? Ai, eu não sei. Deve ser um plano deles, né? É óbvio que eles querem pegar a gente. Com certeza. Ah, mas a gente não pode perder tempo aqui, não. Se eles sumiram, a gente vai vazar daqui. Mas o que que isso aqui significa? Eles botaram as nossas skins presas. Será que eles querem pegar a gente? Eles querem pegar nossa alma, isso sim. Igual a Wandinha fazia. Cápsula aqui pra poder pegar a Kate, pra gente poder ir embora. Isso, vem, agora Kate. A gente vai conseguir passar pelo portal. Eles sumiram. Pega, Kate, vamos correr daqui. Anda, pronto, ela tá aqui. Vamos embora desse lugar. Vamos. Aqui. Ai, tá ativado o portal. Corre, Wandinha. Não. Que não, é isso? Não. Mais meus uma itens. Fase. Meus itens também sumiram todos. Ai, e agora? Olha, eles estão ali de novo, Larsa. Olha, tem uma placa. Derrote um para desbloquear. Para desbloquear. Desbloquear o quê? Olha só, os túneis têm um X, quer dizer que a gente precisa derrotar cada um pra chegar na Megan. E a gente precisa do controle dela. Desbloquear esses túneis aqui. Mas o do Chuck tá aberto. Ah, então eu acho que tem um portal. Ai, Larsa, isso daqui tá me cheirando a encrenca. Ai, sim. Nossa, deve tá cheirando bem mal, porque olha a cara desse Chuck aqui. E que isso, se ele me pega, eu não sei o que eu faço. Mas a gente tem que derrotar esses monstros, a gente não pode deixar assim barato. Não, eles tentaram nos enganar lá, fingindo que tinham sido derrotados e tudo mais. Foi por isso que o portal tava desbloqueado, eles sumiram e vieram pra cá. Tá escrito corra, mas eu e a Larsa não vamos correr porque nós somos guerreiras lendárias. Exatamente. Por acaso você aí quer nos ajudar nessa missão e derrotar todos esses monstrengos, então deixa o seu like pra gente saber que tem um exército nos apoiando. E se por acaso você aí em casa é um novo guerreiro lendário, se inscreve no canal pra confirmar e comenta aqui embaixo. Sou um novo guerreiro lendário pra você ganhar um coraçãozinho. Quem não se inscrever no canal é um noob. Nunca vai ser um guerreiro lendário. Vamos começar então enfrentando o primeiro adversário, que é o Chuck, o boneco assassino. Você tá preparada, Larsa? Ai, eu tô com um pouco de medo, mas eu tô preparada. Então vamos nessa. Vamos. Ai, amandinha, o Chuck já tá ali na frente. Ele vai pegar a gente. Isso, tá cheio de mini Chuck. Olha só pro mundo dele, Larsa. Que bizarro. Pegar aqui então pra gente poder ficar bem protegida. Pronto. Agora a gente vai ter que atacar esses chuchos. Toma aqui, Larsa, toma aqui. Ai, obrigada. Você pegou a minha. Vamos. Ai, olha só. Ai, meu Deus do céu. Ai, eu aqui. Ô, Larsa, isso não é hora de sentar em banquinho, não. Você que me empurrou, eu caí. Ai, cuidado. Atira. Tá dropando diamante. Pega todos esses diamantes aí. Ai, sai daqui, Chuck. Oh, meu Deus. Ele quer plantar. Olha esse tanto aqui. Ai, ele é forte. Isso. Tá cheio de armas. Aqui, pega as armas. As nossas estão descarregando. Tá vindo mais. Mas é um exército. Atira. Isso. Essa arma aqui, ela é super forte. Ela derrota vários ao mesmo tempo. Ai, sai daqui. Será
que tem ainda mais Chucks? Ah, deve ter um Chucky. Ah, tem um monte aqui! Essa não! Mas tem mais aqui no fundo, me ajuda! Da cobertura, da cobertura! Rápido! Conseguimos! Nossa, tem muita arma! Nossa, tem muita coisa! Ainda bem que tem, porque as minhas estão todas descarregadas. As minhas também. Vamos organizar tudo isso daqui pra gente saber o que vai fazer agora. Mas por que eles droparam tantos diamantes assim? A gente nem vai usar diamante, só arma. Ah, eu acho que vamos usar sim. Olha só pra isso aqui, ó. Coloque os diamantes. Nossa, então a gente vai ter que colocar todos os diamantes aqui. Coloca. Sim, vamos ativar o botão. Um, dois, três. Ué, mas nada aconteceu. O Chuckzão apareceu. Ataca ele. Chuck. Ataca ele. Ele tá pegando fogo. Vai, vai, vai. Ataca ele, Magus. Conseguimos derrotar o Chuck, nosso primeiro adversário. Agora a gente precisa voltar pra lá e derrotar a Annabelle. Agora que conseguimos derrotar o Chuck, falta só a Annabelle e depois a Megan. Precisamos entrar no portal. O portal já tá ativado e desbloqueado. Vamos nessa, Liza. Ufa, pelo menos esse aqui não é um mapa esquisito. É, tomara que eu esteja chegando perto... Ah, não, Liza! Ai! Já tô vendo arminhas, quer dizer que a gente vai ter que derrotar. E essas armas são muito poderosas, então quer dizer que a Annabelle é muito forte! Pronto, Amandinha, eu já tô super equipada e forte! Eu também! Preparada! Vamos lá, vamos enfrentar essa boneca, cadê ela? Ai, ela não tá aqui fora. Ela tá ali dentro, certeza. Ela deve estar dentro desse castelo. A gente vai deixa eu ver aqui, deixa eu detectar. Tem alguma entidade? Não tô captando nada. Só tô conseguindo captar você. É, eu também só tô captando você. Vamos, a gente vai conseguir. Ai, que horror. Mas será que a Mega tá junto com elas? Ou será que a gente vai ter que entrar no túnel da Mega também? Eu acho que a gente vai ter que entrar no túnel, porque ela tava bloqueada. Você tá escutando isso? Eu tô, você tá... Eu tô escutando passos, tá vindo um lunar de cima. Risada! Credo! Ai, credo, a gente vai ter que subir lá. Tá, vamos lá então. Olha, tem carrinho de bebê, com certeza foram vítimas da Annabelle. Mas, Liza, isso da Mega ter se juntado com esses dois monstros passados não foi uma boa ideia. Não, agora eles são melhores amigos e viraram um exército de bonecos do mal. Não podemos deixar isso acontecer. Porque eu tenho certeza que vai vir um exército de clones deles também. Tenho certeza. Ai, meu Deus. Vamos subir aqui. Eu vou subir por aqui e você sobe por aí. Já se prepara que ela vai estar aqui. Não tem ninguém aqui. Mas a nossa alma tá ali. Ai, não. Ai, agora, como que a gente vai fazer pra tirar a nossa alma? A Annabelle não tá aqui não, né? Ai, ela tá aqui sim, Amandinha. Calma aí. Amandinha, ela conseguiu me derrotar. Derrota ela. Ai, eu vou descer também! Aqui! Nossa, Liza! Fogo! Você viu que a nossa alma sumiu! Desapareceu! Onde será que ela foi? A Megan deve ter pego ela! Aqui, essa cara. Não! Explodiu, foi tudo! Aqui! Acerta ela! Ela te derrotou de novo! Ela tá aqui! Ela fica lá embaixo! Ela não foi derrotada ainda! Você tá com... Ah, não! Ainda bem que... Não! Não, Amandinha! Agora o túnel da Mega foi desbloqueado. Agora precisamos entrar e recuperar nossa alma. Só que tenho certeza que vai ser 100 mil vezes mais difícil derrotar a Mega. Para desbloquear. Desbloquear o quê? Olha só, os túneis têm um X. Quer dizer que a gente precisa derrotar cada um pra chegar na Mega. E a gente precisa do controle dela. Mega já foi desbloqueado, olha, já tá funcionando. É verdade. Nossa, mas a Amandinha foi muito complicado foi. E difícil derrotar a Annabelle. Eu acho que a Mega vai estar 3 milhões de vezes mais forte. E é melhor a gente estar preparada, porque essa missão vai ser a pior de todas, a mais difícil. Derrotar a Mega. E recuperar o nosso controle. Sim, e recuperar nossos itens também. Então vamos nessa, Liza. A gente não tem tempo a perder. Um, dois... Dois...
3! Amandinha, você tá preparada pra nossa última fase, que é a meta? Não tô preparada, mas guerreiros lendários são fortes e corajosos e enfrentam qualquer coisa. Isso, e somos as maiores guerreiras lendárias, então a gente vai conseguir enfrentar sim. Olha, já tem várias aqui. Vamos sim, pegar. Mas antes da gente começar a pegar as armas, eu acho que o pessoal de casa quer ajudar a gente nessa missão, Liza. É verdade, será que eles querem? Vamos chamar eles. Vamos chamar reforços. Se por acaso você em casa gosta de aventuras e de missões e você quer ser um novo guerreiro lendário, então se inscreve no canal, comenta aqui embaixo, sou um novo guerreiro lendário, e confirma com um like pra você ganhar um coraçãozinho meu e da Liza. Já vamos começar pegando as arminhas. Já temos reforços. Nossa, essas armas são muito fortes. Eu tô com medo de abrir essa porta. Sim, elas são muito fortes. Isso significa que a nossa missão vai ser praticamente impossível. Mas nada é impossível para nós, guerreiros lendários. Então no 3 a gente abre a porta. Tá. 1, 2, 3. A mandinha tá cheio de zumbi ali fora. Essa não. Já pega as armas, Liza. Já atira neles. Aqui, rápido. Vamos vai, tentar acabar com eles. Corre. Tem mais ali em cima. Ah, corre. Ai, Liza. Eu tô sendo atacada. Cadê você, Amandinha? Que nossa. Aconteceu? Tem um buraco de lava ali. Não é possível. Ai, tá cheio de zumbi aqui. Eu acho que não tem mais nenhum zumbi. Olha só, Amandinha. Que isso? Procurados, Annabelle. Ai, não acredito, Liza, eu tô oferecendo recompensa. Olha, mega também. Olha, tem 15 mil dólares aqui, só nesses três. Se a gente conseguir capturar os três, a gente vai conseguir... Quer dizer, a gente já conseguiu capturar os dois primeiros. Sim. Falta a mega. Mas eu acho que se a gente conseguir entregar os três, a gente vai conseguir ficar com muitas recompensas. Vamos ficar ricas! 15 mil dólares! Cuidado, vamos aqui, é um cemitério. O que é isso aí dentro? Tá vermelho, olha. Olha como sangue, parece um hospital abandonado. Que barulho que é esse? Tem um perigo de vida. Ai, deixa eu passar aqui pelo sangue. Ai, eu fiquei no sangue, tá meu pé. A Mandinha tem mais armas aqui, olha só. Pega, Liza. Eu vou pegar tudo, eu vou guardar tudo na minha mochilinha. Vem cá, vem aqui. Olha isso. Tô indo. Vem cá. Olha, a Megan tá por aqui mesmo. Ela tá perto, as baterias dela. É, tudo recarregável. Ela vai ver só, eu vou pegar essas baterias dela. Vou pisar em cima igual latinha. Vou pegar essas armas. Guarda tudo na mochila, Mandinha, pra gente ter muita arma. Tô guardando. Tá colocando tudo aqui dentro já. Pronto, Mandinha, eu já tô pronta. De onde que você tirou essas roupas aqui? Ah, é verdade. Eu peguei ali dos zumbis ali fora. Eles deixaram cair. Ei? Ah, o que foi? Nada, mas não. Já... Deve ter perdido essa roupa, hein? Tá fedendo mesmo. E ela vai quebrar daqui a pouco. Porque, ó, tá diminuindo aqui. Ela já tá danificada. Olha, Mandinha, já tem uma placa. Cuidado, não ultrapasse. Eu acho melhor a gente não ultrapassar mesmo. Eu já não quero mais. Liza, olha, não é hora pra ficar com medo não, viu? Engole o choro e vamos pegar a Megan, porque a nossa alma tá com ela, ou você se esqueceu disso? Não, eu tô me sentindo tão vazia por dentro, não. O quê? Que Mandinha, eu acho que eu vi a Megan. Ai, olha, Liza, tá cheio de O Chuck tá ali também! O que que o Chuck tá fazendo ali? Era só a Megan. A nossa alma! A nossa alma tá ali! A nossa alma! Ela viu! Mas a gente precisa armar um plano pra poder invadir. Os três monstros estão aí, eles são gigantes. O plano é a gente sair atirando pra todo quanto é canto. Esse é o plano, a gente não tem mais pra onde ir. Então deixa eu ver aqui. Eu vou usar então a minha arma mais forte, que é essa. Tá, eu vou usar essa aqui, que é... Aqui, essa aqui é a mais forte do trio, licença. Então tá bom, então vamos nessa e vamos acabar com ela! Vamos! Aqui! Mas cuidado! Ai, Mandinha! Cuidado! Toma cuidado, Liza! Ah, da Belly tá aqui também! Essa não! Vamos, Liza! Atira! Ataca! Atira! Cadê a Megan? Cadê? Eu tô aqui, Megan! Cadê você? Olha! Dropou um espelho! Olha só, me tirou um espelho também! Nossa, o que que é isso? Não sei, mas não vamos descobrir agora. A gente precisa pegar nossas almas. A minha alma tá aqui, Liza. Já sei, eu acho que o espelho... Já sei, a nossa alma tá
presa no espelho, por isso que dropou. Então tá bom, então vamos ativar o espelho pra gente conseguir pegar a nossa alma de volta, que eu não aguento mais ficar sem a minha alma. Um, dois, três. Ai, eu tô na minha cidade? Como assim? O que eu tô fazendo aqui? E cadê a Amandinha? Ai, não. Amandinha, cadê você? Você caiu em algum outro lugar? Amandinha, Amandinha. Não, não é possível. Pegaram a Amandinha, não. Sinto um café ali. Tenho certeza que a Amandinha deve estar lá. Ai, eu vou lá, eu vou lá, eu vou lá. Amandinha, eu tô indo. Olha, os nossos carrinhos estão aqui. Vem, como deixamos? Certeza. A Belly tá no nosso café. Ela tá na minha cidade. O que que a Belly tá fazendo aqui? Ai, meu Deus, ela vai sequestrar a gente de novo. Como assim? O Toque tá tocando! O controle da Megan! Amandinha, é você? Cadê você, Amandinha? Liza! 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 Essa não, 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 não! Não! Era uma emboscada! Esse espelho! A Megan e o Chuck e a Wandinha e a Annabelle acabaram me enganando! Eles me trouxeram pra dentro de uma prisão! Será que a Liza também tá dentro de uma prisão? Eu preciso conseguir falar com ela! Liza! Você consegue me ouvir? Ai, eu parece que eu tô sozinho, bem longe dela. Espera, a minha mochila. Tem coisas dentro da minha mochila que eu posso acabar usando. Aqui, deixa eu ver. O meu walkie-talkie. O meu walkie-talkie, ainda bem que ele tá aqui. Ainda bem que ele tá aqui comigo. Eu vou tentar falar com a Liza. Liza! Oi, Liza? Do filme! Ai, já tô indo, eu tô fazendo aqui alguns... Ai, ele tá entrando na casa! Vem, vem, vem! Nossa, ele já tá no cemitério! Já? Aqui, Liza, o teu suco e o meu! Ai, obrigada, Mandinha! Que isso? Nossa, que medo! Ô, Liza, mas esse filme do Jason não é proibido? Ele é, mas a gente tá assistindo escondido. Ai, não quero mais assistir, não, tô com medo. Mas vamos prometer, é a primeira e última vez que nós vamos assistir um filme de terror proibido dos nossos pais, tá bom? Tá bom, eu prometo de dedinho. Tá bom, eu prometo também de dedinho que é o primeiro e último filme de terror que eu vou assistir. Tá. Agora, vamos assistir e eu peguei a cobertinha aqui porque eu tenho medo. Ai, eu também. Eu preciso ir embora, Mandinha. Já tá tarde, o filme já acabou, então... Ai, eu vou embora, tá bom? Vou lá. Não, mas não me deixa aqui sozinha, não. Eu tô com medo. Medo. Não, não precisa. Minha casa é bem ali do lado. Eu nem trouxe pijama também. Tchau, Mandinha. Ai, meu Deus, não. Ô, Liza, mas... Ai, agora eu tô sozinha. Eu, hein, ficar naquela casa onde a gente assiste filme de terror. Vai saber se o Jason já não vai saber onde a Amandinha mora. E eu não vou dormir lá, não. Ah, não, a Amandinha já foi dormir. Eu vou ficar aqui na minha caminha, na minha casa, onde eu sei que não tem Jason nenhum. E ninguém assiste filme de terror. Porque nessa casa é proibido filme de terror, que eu tenho muito medo. Ai, eu vou dormir. E amanhã vai ser um longo... Que foi isso? Eu tive um sonho tão horrível. A minha casa! Tá tudo quebrada! Eu preciso falar com a Amandinha. Tem sangue! Não, a minha casa tá quebrada! Amandinha! Amandinha, Liza! Não, não, Amandinha! Ai, não! Que horror, que sangue! Liza! Amandinha, cadê você? Oi, Amandinha. Tô aqui! Amandinha, olha o que aconteceu com a minha casa! Tá quebrada, tem sangue! Vem cá ver o que aconteceu com a minha, olha isso! O que aconteceu? Tem pegadas! Não, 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 não! E tá tudo quebrado! Minha casa! Destruíram sua casa também! Ai, Amandinha, destruíram! Foi horrível! Eu acordei e escutei um vidro quebrando, coisa quebrando na minha casa. Eu acordei assustada. Ai, eu tô... Comigo foi a mesma coisa, só que não foi sonho, nem verdade. Liza, você sabe o que que isso significa? Você sabe quem é? Você sabe! O Jason conseguiu nos encontrar. Ele saiu da televisão e veio nos pegar porque a gente desobedeceu o papai e a mamãe. Não, eu sabia que não era pra gente ter assistido e a gente assistiu mesmo assim.
assim. É por isso que a gente nunca mais tem que fazer isso. Mas e agora? O que, que a gente vai fazer? Porque nós não estamos seguras na cidade. Ele tá por aí nos vigiando. A gente precisa sair daqui imediatamente. Eu vou pegar meu carrinho e você pega o seu. E a gente tá bom, pega o seu carrinho, eu vou pegar o meu. A gente se encontra lá na frente, então. Tá bom. Pronto, amantinha, peguei meu carrinho. A gente precisa sair daqui imediatamente. Vamos embora. Já sei, a gente pode ir lá pra nossa casinha. Nossa, é verdade. A nossa casinha escondida. Ele nunca vai encontrar a gente lá. É super secreta. Isso aí, Liza. Lá a gente vai conseguir bolar um super plano. Vamos. Chegamos. Ainda bem. Aqui. Aí a nossa casinha. É bem mais seguro ficar aqui na floresta, mantinha, do que na sua casa. Eu nunca pensei que a floresta ia ser mais segura que a nossa casa. Entra, Liza, entra. É, se bem que o Jason tava atacando na floresta no filme, né? Foi. E ele vai acabar vindo atacar a gente se a gente não pensar em uma coisa melhor pra poder se proteger. Amandinha, você sabe o que eu tô pensando? No quê? Liza, olha isso. Liza, olha o barulho na mata. Olha o barulho na mata. Ai, não. Ele tá vindo atrás da gente. Eu falei que ele ia vir atrás da gente na floresta. Olha agora. Pensa. Aqui, o que, que a gente tem aqui dentro desses armários? Ai, um monte de nada, coisa não velha. Nada, não tem nada. Aqui. Opa. Aqui não tem coisa velha, coisa nenhuma, não. Tem muita coisa nova. Liza, isso daqui não era os blocos que a gente tinha comprado pra poder fazer uma casa bonitona? Era. E agora a gente vai fazer uma base bonitona, porque é só isso que a gente precisa fazer. Boa ideia, vamos fazer uma base 100% segura. Vamos! Tá bom, então tá. Eu vou pegar aqui uma parte e você pega outra parte, tá? Tá, eu vou pegar metade e metade. Aqui nessa caixa também tem proteção, tem armaduras. É verdade, tem armadura e munição também. Eu já vou colocar essa armadura aqui, porque vai que ele aparece. Ai, eu também já tô colocando. Pronto, eu tô bonita. Você tá linda. Agora eu também tô protegida. Mas a gente precisa correr daqui, porque ele vai invadir a nossa casinha também. Ah, então a gente precisa ir bem longe pra não deixar pistas. A gente não pode fazer aqui perto da nossa casinha. Tem razão. Vamos procurar um lugar seguro no meio do mato. Vamos. Eu acho melhor a gente deixar os nossos carrinhos escondidos aqui. Deixa aqui no mato e a gente vai andando um pouquinho. Tá bom, então vai. Vamos procurar um lugar. Amadinha, eu tô vendo um lugar limpo aqui. É bem lugar plano. Limpo? É bem plano, olha só. Perfeito. Eu acho que foi os fazendeiros que fizeram isso daqui. Então vai ser isso. A gente vai fazer a nossa base aqui. Pois é, Liza. Então, pegando os blocos. Vamos começar a deixar ela bem bonita assim. Olha, desse jeito. Isso, aqui, tá. Assim. Nossa, vai ficar legal desse jeito. Eu adorei esses blocos e a gente é muito bom escolhendo. A nossa base 66 tá ficando muito bonita, Amandinha. Só que a gente precisa ser rápido. Eu tô adorando essa base, ela tá muito legal. Sim, a gente vai fazer uma torre de castelo, porque estamos com armaduras de cavaleiras lendárias. É, e como nós vamos enfrentar um monstro daquele, precisamos mostrar que nós poderosas. É verdade, eu vou começar fazendo o chão já aqui que você tá erguendo as paredes, tá bom? Então tá bom, Liza. Eu vou colocar então um portão aqui logo pra gente poder ficar bem segura. Tá bom. Nossa base já tá quase pronta, Amandinha. Só falta colocar algumas coisas aqui. Ela ficou muito legal. Realmente parece um castelo. Ela vai ser a mais segura de todas contra o Jason. É a base milhões vezes porcentagem mais forte e segura contra o Jason. Vai ser isso a nossa base. É isso aí, Liza. Agora eu acho que nós devemos colocar iluminação, mesmo a gente estando com visão noturna, porque essa armadura é poderosa, ela dá poder de visão noturna. Sim, isso é muito bom, porque a gente consegue enxergar até lá fora sem luz nenhuma. Mas aqui dentro é importante ter muita luz, porque assim vai assustar o Jason, ele vai ver que tem luz. E aqui fora também? Sim, vamos colocar assim, aqui ó, nas torres. Um pouquinho. Bastante luzinha, porque o nosso brilho não é o bastante. É isso aí. E agora faltou as camas. É um lugar pra gente poder dormir enquanto ele não chega. Quer dizer, ficar de tocaia, né? Porque a gente precisa ficar de olho nele. Vai que ele aparece de surpresa. A gente só vai fingir que a gente tá dormindo, mas a gente não vai. Tá certo. É só bom nesse Jason feio. Ele vai ver só a cara dele já esburacada. Eu vou esburacar ele todo. Vamos jogar ele de volta pra televisão. Ah, mas agora eu já vou entrar na minha base. É melhor a gente não ficar muito de fora, não. Ai,
O bom é que a nossa base tem bastante buraco pra gente conseguir chegar lá fora. É verdade. Ó, você fica olhando desse lado e eu olho desse, tá? Vou ficar. Tá bom então, aqui. Pode deixar. Vou ficar aqui de tocaia. Eu vou. Amante, acorda! Ah! Que foi, Laz? Eu tô com sono. Eu vou dormir aí. Até pra gente. Eu acordo de novo por você. Madeira nos buracos e a gente assiste esse filme aqui pra gente ver o que que acontece. Você jurou de dedinho, seu dedinho vai cair. Você sabe quando você faz uma promessa? Mas eu não ligo de ficar sem um dedo. Vai ficar sem dois dedos, então eu vou arrancar o seu outro na unha, no dente. Vou ficar no dente. Tá bom. Então vamos ver se você é corajosa de assistir esse outro filme aqui. Você é medrosinha. Eu sou mesmo. Tchau, eu vou pra minha casa. Cansei de ver. Não, Laysa, por favor, não vai assistir comigo. Não, Amandinha. Você prometeu. A gente veio parar. O Jason veio atrás da gente. Então tá bom. Então tá bom. Então tá bom. Não vou comprar o brinquedo que eu ia comprar pra você. Que brinquedo que você ia comprar pra mim? Não vou falar. Volta aqui, Amandinha. Volta com esse carrinho um filme e pegar o seu brinquedo pra mim. Não, você tá me enganando, me falando que eu não tô um torto. Eu assisto meu filho. Ai, Laysa! Oi, cadê você, Amandinha? Oi, tô aqui. Ai, achou alguma coisa? Fala que você achou um minério. Não achei nada, nem ferro, nem nada. Impossível, nada. Nada de nada. Ai, eu soube isso. Usa a espadinha. A gente precisa usar a espadinha. Esse lugar tá ficando perigoso, Laysa. Eu não sei se é uma boa ideia continuar acampando aqui. Não é uma boa ideia. A gente precisa de um abrigo seguro. Tá cheio de monstros e o Fred vai aparecer a qualquer momento. Olha só a lua, ela já tá negra. Essa lua perfeita pra ele aparecer. Nossa, é verdade. Espera aí. O quê? Você lembra que falaram que a última vez que ele foi visto faz muito tempo, mas foi exatamente aqui em volta e na noite que ele apareceu, o céu ficou todo preto até a lua? Sim, é porque ele transforma a realidade em sonho. Se ele pegar você fica presa dormindo pra sempre. E aí lá ele tem superpoderes. E dá só uma olhada, a lua tá quase toda preta, falta pouco pra ele aparecer. Falta muito pouquinho. Quando ela fica toda preta, quer dizer que ele vai aparecer. Então a gente não pode ficar aqui ao ar livre. A gente precisa de um abrigo, Amandinha. Mas e agora, pra onde a gente vai? E mas não vai ser suficiente, deixa eu ver. É, os vidros já estão prontos, mas a gente não tem muita escolha. A gente precisa fazer uma base, alguma coisa. Não vai dar pra fazer uma base aqui? Não. Olha, já sei, vamos deixar as barracas aqui pra ele invadir e pensar que estamos aqui ainda, mas a gente não boa vai ideia. Estar. Vai, vamos fugir e achar algum lugar, vamos. A gente pode achar uma vila. Ai, tá cheio de bicho espalhado por aqui. Ai, foge, não vamos dar trabalhinho com eles. Eu vou ficar com meu machado, se eles vierem me atacar, eu vou bater neles. Tem um lugar bem alto ali, dá pra gente subir lá em cima. É verdade, vamos ver. Se a gente conseguir achar uma vila, ia ser ótimo. Vai ser ótimo, vamos ver. Tem um creeper roxo aqui em volta. Ai, tem um creeper roxo. Pronto. Olha, Laysa, tem um castelo. Tem uma torre. Castelos.
Ah, mas eles não são bons pra gente entrar, Amandinha. Tem muito mais monstro lá dentro do que aqui fora. Ai, meu Deus! Tem monstros invadindo. Tá, mas acalma, a gente já sabe que não vai ter como se esconder dentro dessas casas. Porque vai ser pior. Tá lotado de bicho e é uma armadilha. O Fred vai atacar nosso acampamento. A gente tá do lado dele. A gente precisa fazer uma base agora. Tive uma ideia, Amandinha. Tive uma ideia. Você tem a sua picareta, não tem? Então, a gente pode fazer um buraco aqui no meio dessa montanha. Ai, tem um zumbi aqui. Nossa, é verdade. Ai, toca ele, toca ele. Aí, pronto. A gente faz um buraco bem aqui, entra e se esconde. Ai, a mãe já tocou. Mas eu tô nos atacando. Meu Deus, que isso? Aí, vem só. Vem aqui, mão, seu bobão. Isso, pronto. Ai, tem um fantasma bem ali. Vai, mas a gente precisa ser rápido. Eu preciso de maçã, eu preciso de maçã. Aqui, toma, pega. Tem vários. Aí, pronto. Aí, eu vou colocar um laser. Essa não, sai daqui. Tem um fantasma. Pronto. Aqui tá muito apertado, vamos abrir. Vai fazendo os buracos aí, Amandinha. Eu vou tentando derrotar ele. Derrotei. Fazer também um buraco aqui pra fazer a janela. Sim, isso, boa. Sabe o que a gente pode fazer? Nós podemos colocar os lasers ali atrás. E na frente também, vai ser ótimo. Olá, Liza, olha o que tem aqui. O quê? Tem um baú secreto. O que será que tem? Nossa! Tem um balde de arminhas, Amandinha. Vai nossa, ser ótimo. A gente vai poder usar pra poder atacar o Fred Krueger. E essas armas... E tem um drill também. O drill? Temos um drill. Nossa, é ótimo. Aí, agora sim. Isso, mas é mais fácil. No teto também, abre bastante. Pronto, aqui. Ai, tomara que essa base seja segura, Amandinha. Eu tô com muito medo dele, tá com muito monstro lá fora. Eu também tô morrendo de medo, mas não dá pra gente ficar agora com muito medo, Liza, porque senão isso vai ser pior. A gente tem que ficar calma. Ai, eu tô tentando ficar calma, mas não tá dando certo. Aqui, pronto. Ai, tadinho de zumbi. A gente precisa ir ali fora pra colocar os lasers. Olha, você pode ir colocando. Eu vou te dar um pack e eu fico com outro pack. E aí a gente tá. Pegou uma arminha. Se zumbi aparecer, você atira, Amandinha. Tá bom. Mas eu não tenho. O que você não tem? Eu não tenho laser. Eu peguei de volta aqui, pronto. Ai, obrigada. Tá, vamos lá, vamos colocar rápido, porque esses monstros estão começando a invadir. Ui, eles estão. Vai colocando. Faz uma barreira. Ai. Ai, meu Deus. Vem na mão, seu bobão! Explodi ele! Nossa! Fui eu que ativei. Essa base tá ficando bem forte. Ela tá, vai ser a base mais forte de todas e a mais fácil, porque a gente só construiu um buraco. Exatamente. Vou colocar... A gente enganou o Fred Krueger. Ai, que barulho. Mas ele tá lá no nosso acampamento. E ai, eu tô ouvindo barulho de mato, Amandinha. Ele tá deve estar destruindo tudo por lá. Essa não, isso significa que ele tá se aproximando. Ele tá, ai. Deixa eu ver como tá a lua. Ai, ela já tá quase desaparecendo, Amandinha, de tão preta que ela tá. Tá, a gente precisa ficar escondida aqui. Ai, ainda bem que eu trouxe tochas, Liza. Aqui, vamos iluminar também. Olha, Amandinha, toma metade das maçãs douradas, você vai precisar. Eu sei, porque eu já tô passando mal aqui já de tanta fome. Não, calma, a gente não vai morrer, não. A gente não vai morrer. Tá tudo bem. Deixa eu ver se tem monstro por aqui. É, eu acho que a barra tá limpa. Não tem nenhum bicho por aqui, não. Não, acho não que tem. Eles estão com medo, porque a gente é muito boa. É verdade. E olha só essa base. Ficou muito boa, Amandinha. Ai, eu tive uma ideia. Eu tenho um pack de vidro aqui. A gente pode fazer uma parede inteira só de vidros. Assim a gente consegue Nossa, ver o que verdade. Tá acontecendo lá fora. Boa ideia, Liza. Coloca aí. Ai, peguei muito carvão. Será que eu consigo destruir? Ai, não dá pra destruir esse. Aqui, pronto. Tirar essa parede e essa. Isso. Agora é só colocar os vidros. Prontinho. Ah, ele chegou! Essa não é um exército, Liza. Nossa, olha quanto monstro, Amandinha. Meu Deus. Será que a lua já está negra? Por isso que eles estão atacando. Acho que sim, só que eu não sabia que ele tinha feito um exército. Calma, eu vou quebrar um vidro aqui. Toma, cuidado. Oi, toma essa. Vem pra mão, seu bobão. Nossa, Liza. Que isso? Vai com calma aí, toma essa. O que é aquilo? O drill é muito forte. Eu não sabia que o drill atirava. Mas eles droparam alguma coisa ali.
chuva. Ah, é um bolinho? Não acredito! Olha, é. Ele dropou um bolinho! Dropou ouro, dropou uma cesta de doce também. Eu quero um bolinho! No caso, eu vou tomar essa. Deixa eu ver. Aqui, olha, deixa eu ver. Que olha que legal! Olha, caiu muita coisa legal, Amandinha. Deixa eu ver o que caiu. Tem bolinho? Não, que bolinho? Você tá preocupado com o bolinho? Ah, Laje, eu pensava que era um bolinho. Tem mais? Tem, com certeza. Eu tô ouvindo o barulho dele, ele tá aqui em cima. Ai, meu Deus, gigantesco! Nossa, sai daqui! Sai! Nossa, essa foi por mais. Ele quase pegou as minhas costas. Amandinha, eu nasci aqui no acampamento, socorro, tá tudo escuro. Eu tô indo aí.